Passa pra acontecer, ué. Aí, ó. Chama nela! Chama nela! Como é que vocês estão? Eu sou o Bebê Figueiredo e o vídeo de hoje, galerinha, tá muito top. Estamos aqui diretamente de Rio Casca fazendo uma cavalgada maravilhosa. Hoje vai ter muito cavalo na cavalgada. E já vamos começar com essa cena aqui, ó. Estamos numa hidrelétrica, muito top. E toca pra frente que o periquito vai falar, tá na charrete. Todo mundo tá participando da cavalgada hoje. Pior Abelha, Tuti, Lude, meu primo Luca, vocês já viram aqui no canal. A namorada do Luca. E tem muito cavalo aqui, galera. Seguinte, acompanha essa cavalgada. Hoje eu vou mostrar vários cavalos pra vocês e tudo que tá acontecendo. A gente tá aqui, né? Com o isoporzinho rolando. O gelinho rolando. E antes de a gente começar esse vídeo, você da sua casa já arrebenta o botão de se inscrever. Deixa o seu like e ativa o sininho, que aqui tem vídeo pra vocês todos os dias, às 11h30. Fala, Tutão, bom ou não? Vamos ficar com o pessoal se inscrever no canal. Você tá montado, você entrou fazendo. Dá uma passar a pampa, deixa eu ver. Não, tá demais. Por que, que não tá? Tá, não, não é possível. Fala, Abelha. Oi, você tá montado, hein? Nossa, tem que ver que trem. Você tá em qual aí? Nossa, tô nessa pele. Pelezinho velho falado, né? Manda potência. Olha que trem. Aqui. Que luxo, né? Depois você não quer dar uma troca comigo, não? Não, eu vou na charrete mesmo. Fala, Lude. Fala com nós. Você tá no qual ego? Na sua que mesmo, lindo, né? E eu fiquei sabendo que tem um fã muito bruto aqui, ué. Pá, rapaz, você tá traiado mesmo? Tá, que eu montei no seu cavalo? Bom ou não? Você montou no meu cavalo? Uhum. Qual cavalo que você montou? O Vencedor. Você montou? O Luciano deixou você montar lá? Aí sim. Tô falando no dia que eu fui lá. Ah, tá, ué. Como é que você tá? Você tá bom? Uhum. Como é que é o nome do seu cavalo aí? É Suceno. Suceno? É, vou da minha mãe. Top demais. Aqui, hoje a cavalgada tá top, não tá? Aí, seu avô arrumou até um violão pra não tocar mais tarde. Vamos tocar a música do canal aí. Olha, como é que faz? Deixa a árvore? Hein? Deixa o pau cair a folha. Aê, Tré! Tô uma turma indo até de caminhão. O pau tá atorando. Fala, patrão, bom? Beleza. Os maiores domadores de cavalo do Brasil tá aí. Aí? Bom ou não? Bom, tem com raiva de você, tá? De quê? Porque seu Instagram é fechado, você não tá deixando o pessoal ver a doma do embaixador pra pista lá. Aí ferrou tudo, hein? Você só vai deixar mostrar, não que tiver no jeitão, né? Não que tiver no jeito, eu libero lá. Não que tiver igual o Baruque. O Baruque tem uns 30 dias que não anda? 30 dias que não anda. Você dá um repasse de lá pra cá, a turma ver? Olha o cavalo do Luciano, galera, o Barucão. Esse aí nasceu na casa dele. Achador, hein? Aí tem rede, né, irmão? Ô Luiz, eu acho que eu recebi mais de 50 mil mensagens. Pede pro Luiz Fernando, pelo amor de Deus, liberar o Instagram dele. Eu vou pensar no caso. Então beleza, então. Valeu. Entra fazendo. Entra fazendo, Tuti. Eu vou fazer um vídeo. Abelha, você tá montado hoje, hein? Nossa. Você não quer vir aqui montado, não? Não, eu tô de boa aqui. Não, sou. Olha lá, vaca. É, agora vai apertar, hein? Vai ligar uma 4x4 agora, Tuti? Agora vai apertar, hein, Tuti? Vai tocar com o Simão Catoleiro. Ligar uma 4x4. Ele tá acostumado. Vive nele, né? Liga o 4x4, periquito. Ah, periquito. Vamos ver, periquito. Nossa senhora. Tá caindo, né? Lá, beleza, menino. Não vão agarrar aqui, Luca. Nossa. É um cavalo acostumado com o toleiro. Passou mais fácil que os cavalos de serra. Parei, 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 parei. Ah, ali tá facinho demais, moço. Bora. Meu marido é capaz de dar uma rabiada ali, tá? Sua mulher tá montando. Como é que é? Fala de novo. Passar um por um, porque o toleiro ali não vai jogar água aquela vida. Ah. Eu joguei a pampa, ele jogou a pele em cima também. Morreu essa casa toda. Cadê sua botina nova? Você tá cheio de botina, hein, velho? Tá lá em casa. Lá. Entra fazendo, periquito! Ajudar o periquito um bocadinho, né? Que não tá no morro aqui.
Nós desce dele, deixa eu puxar sozinho. Bom que já faz o card de hoje, né? A academia de hoje já tá feito. Faz pra acontecer, Abel. Faz pra acontecer, Abel. Faz pra acontecer, ué. Aí, ó. Chama nela. Chama nela. Mais um vídeo de 1 milhão. Mais um vídeo de 1 milhão. O último vídeo que nunca caiu deu 1 milhão. Toma aí, toca seu cavalo. Mais um vídeo de 1 milhão. Não, senhor, eu pulei. Mas de coisa? Não, eu pulei. Nossa senhora. Nunca bati no jogo daí. Eu falei, foi que ele. Ele falou galera. Que ia multar na égua. Falou. E que ia fazer acontecer. Fez mesmo. Mereceu. Tem que parabenizar ele. Aguentou os 5 pulos. Ele aguentou uns 2 segundos. Agora, eu te falar que você deu uma sorte, que não foi maldoso. Que eu não garrei nele. Se você garra nele, você leva ele. Pensei, todo mundo pro chão. Mas... Ô, Tuti, você vai voltar dirigindo, tá bom? E sua mulher não tá aqui, você sabe que isso vai dar um problema, né? Tuti, você cai da pampa, você pode morrer, tá aqui. Aqui, a última vez que Tuti chapou em cavalgado, ó gato, põe aí o que aconteceu. Põe aí, aí ó. Rebenta, botão! Tuti, cuidado! É, só palhaço na roça. Nossa senhora! Tuti! Fazer um cavalo! Tá olentado! Olentado! Esquenta a cabeça lá! Cabeça com o quê? Sujou! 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 Ele meteu o cabelo! E aí, como é que vai ser? Hein? Vou na fama do cabelinho. Se eu for desarrer, vocês vão ter que endossar essa pele. Você vai chamar essa caminhada boa. Agora eu tremi, viado. Nossa, você caiu no buraco alto demais, velho. Ô, viado, não tem como você não ter machucado, não, hein? Mano, eu não machuquei, eu acho. Você é doido, velho, você no buraco alto, aço. Machador, ele tá vindo no buraco, mano. Ah, fudeu. Liga pro Luca, mano. Qual que é o número dele? Fala aí. Peraí que eu vou te mandar no zap. Ai, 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 meu Deus. Não, tá de boa, os dois tá de boa. Sei lá. Passei a mão aqui, não tem nada não, Fraga. Aham. Uhum. Ah, não, mas se fosse muito grave alguma coisa assim, você tinha sentido. Sabe? É, velho, se dou. Caramba. Ô viado, põe meu cavalo aí, viado. Mano, eu acho que ele tá bem também. Ô viado, liga pra Luca. Calma, soco. Aqui tem um buraco aqui na vala, ó, da estrada escura. Não, é um buracaço. Ele caiu lá embaixo, por Deus que tá no céu. Ô viado, eu tô tremendo de medo. Não, e nós só escutou o Pepe falando só, ai, ai, eu sei só vi, lá. Ai, viado, falei não. Achei que ele tava zoando, aí eu olhei pra trás, não vi o Pepe mais. É. Aí o primo dele tá vindo aqui ajudar. Aqui, ó. Aí parou. Galera, eu não sei. Vocês não vão entender o que aconteceu. Eu caí num buraco com o embaixador, mano. Da onde que nós tá aqui, Deus? Olha, os meninos tá tudo lá em cima, olha. Toma cuidado com o embaixador. Viu? Mano, eu não sei o que aconteceu, velho. Eu não sei o que aconteceu. Eu caí dentro de um buraco. As minhas costas acho que cortou. Tem um saco de garrafa ali, ó. Olha aqui como é que eu tô. Eu tô tudo arrebentado, ó. O embaixador tá ali embaixo até agora. Ele tá agitado. Olha ali. Minhas costas tá cortadas. Eu tô todo tremendo, mano. A gente tava passando num lugar que era... Olha onde que os meninos estão. Ô, viado, eu tô tremendo aqui em cima. Aqui em estrada. Aqui em estrada. Embaixador, calma! Ai, ai, eu sei lá. Ai! Eu falei, não. Achei que ele tava zoando, aí eu olhei pra trás, não vi o Pepe mais. É. Aí o primo dele tava. Mano, não sei se eu bati minha cabeça, velho. Ô, viado, toma cuidado aí. Pergunta se o Luca tem corda no carro dele. O tá mano, o embaixador tá lá embaixo, agarrado. A beijar o chão, hein? É bem do botão.
Vai, vai. Tá, o pinhão tá mudando. E agora? Segura, não, como é que bota defeito no trem, não? A fitinha aí na sua perna aí, ó. Na cabeça da cela, na cabeça da cela. Do rei, do outro lado, do outro lado. Do rei, do rei. Aí. Chão na roda. 2x4. Puxa, puxa, garfão. Porra! Nossa senhora! Ai! O cavalo bateu a cabeça dele. Nossa senhora, velho! Muda a luta! Já deu por hoje! Por hoje deu! Vai, viu? Vou demais! Vai encarar? Ai! Olha lá! Entra com ela aí. Volta aí. Vai apertar mais uma vez. Não. Começa não. Aí, Tutão. Começa o negócio de apertar a barrigueira, não. Ó. Tirou tudo. Tirou. Você empurrando a manga todo o trabalho, ó. Viu como é que você é? Empurrar. Isso é difícil, mano. Esse cara é chato pra fazer o chiconheiro. Você vai na maldade, entendeu? Ai, Bial. Ô, Tuti, o que você vai não jogar um saco debaixo do... Ah, vou tocar um bocadinho, que tocou ali. Fez isso com ninguém. Na hora você ficou rindo, né? Gostou? Doidinho, você tem que isso. Boa. Ó, oh, é sacanagem. Tirando onda? Saco lá, mano. Tirando onda. Ó, não. Pode parar, Tuti. Nós vamos brigar. Não, esses dias eu tô com uma raiva, sei lá. Não. Tô fazendo raiva demais. Ele vai pular, Bela, você não consegue. Tem que ir lá, vai. Tuti é ruim. Vocês ficam com dó do Tuti. Racha fora. Vai lá, ali. Até medo, meu amigo. Balança daí. Campeão! Oh! Paralina! Paralina! Ela só assustou com a gente. Falhou hoje, meteu um shape, né? Falar a verdade é essa. Deixa eu ver. Aqui, ó, eu quis deixar bem claro. Você ganhou hoje porque tá com o bebê, viu? É verdade. Só ganhou porque tá comigo. Ô, meu filho, coitado de você. Aqui não, meu filho. Aqui não. Aqui é o lendário. Tempo para Mary Pound, 3, 2, 1. Não, abaixa o pé. Não, ele começou a comer no ar. Não, ele come. É, começou a comer. Se não voltar ali, vai ficar toda a vida com esse trem. Não, é com os dois pés no chão, ué. Todo mundo foca é, ué. Não vale isso, não. É verdade. Eu nem pus o tempo pra rolar, não. Pilantra, safado! 3, 2, 1, foi! Qual foi? Não, pode voltar. Pode voltar, que tu está com o dedo nervoso aqui. Deu um erro aqui. É o técnico. Ele tá com medo de perder. Tempo para mais boa, 3, 2, 1, foi! Agora foi, Abel. Agora você não me reclama de nada. Agora foi. Mano, você vai dar salada na cara de Abel. Empaca a égua, carniça! A égua não empacou! Um cara que não tá com muito físico! Pode parar aqui, amigo! Pode parar aqui! Toma de longe, ó! A égua não empacou, já era! Vamos lá, bicho! Vendo, ó! Como é que deu uma machucada ali, velho? Ah, não empacou! Gravou! Nossa senhora! Mano, você tá bem, velho? A égua te mata, velho. Nossa! Eu vi a cabena batendo no bebedouro. Tá bem, velho? Responde, velho. Tô de boa. Na mão tinha um né? Deixa eu ver. Pera aí. Tô batendo.
Nossa! Caramba, marimbondo! Eu vi você bater na cabeça. Tá, bateu só. Não, deixa eu ver. Vem cá. Foi na acaparou, você viu? Foi na parada. Eu vi bater na cabeça no bebedouro. Foi, marimbondo! Nossa! Nossa! Tá bem? Tá de boa. Jura? Aqui doeu um pouquinho também. Aonde? Aqui, ó. Mas bateu na quina ali do botão. Foi? Foi isso mesmo? Bateu, é bom? Tá de boa. É bom que não bateu lá, cara. É. Moça, eu tinha batido a cabeça. Ele é, ué? Na bebedoura, é, ué. Ele bateu na cabeça. Doido, gente. Mas eu ganhei pela vez. Você tá querendo saber isso, né? Tempo de marimbondo, é 39 segundos. Ganhei, foi de muito. Ai, ai. Subi aquele ali, menorzinho. Não, então sobe aqui, grandão, lá. Sobe ali. Da vai, pititinho ali, quero ver tá ali, ó. Reclamando. Na frente daquele toco ali. Ah, não. Olha o barranco que ele subiu. Ó, B, eu preciso subir esse aqui, moço. Do lado do toco ali, ó. Já tô vendo subir, ó. Ali que eu quero ver, moço. Ah, mandou bem. Eu vou subir gravando ainda, hein? Aí, ó. Agora deu um gás aqui, né? Ô, baixador. Boa. Vou dar aqui repasso. Você quer que o Antônio vá nela? Ah, ele tá falando demais também. Ele tá falando demais, não pode ser. Você quer que o Antônio vá nela? Pra você? Ó, ó, tá andando até de lado, ó. Ó, ó. Ó. Tá agindo você. Ó, ó. Vai ver chão? Vamos ver, Abê. Toca na marcha. Nossa senhora. Nossa senhora! Oh, que isso, Abê? Oh, égua! Oh, bailarina! Meu Deus do céu! Pega a égua, pega a égua! Para! Vai! Vai! Rápido! Ah, já sei, prende na porteira. Não, precisa não. Vamos, rapaz. Aqui tá top. Tá. Abê, vem cá, põe a perna. Sobe aqui, ó. Deixa ele comer. Uhum, tá comendo. Ai, velho, só a vez é suficiente. Abê, põe essa perna aqui. Não solta seu peso no corpo dele ainda, só passa a perna. Isso, só deixa assim. Isso, garoto. Uhum. Agora você vai pôr a mão aqui, põe esse pé aqui embaixo. Aqui? Mais embaixo aqui, na régua de baixo. É, só apoia. Aí, garoto. Não senta o peso nele ainda. Tá pronto? Pera que tem que rimar primeiro aí, pra ele sair, ué. Fazer o quê? Tem que, como é que faz pra tá sair? Tem que rimar primeiro. Tem que fazer a rima. É. Aqui tem rima e não tem falação. Será que o peão mesmo é campeão? É. E depois daqui não tem muita rinha. Será que depois do Abeia vai ser a Abeia Rainha? A rima tá boa, agora só quero. Agora você solta. Calma aí, eu vou peidar primeiro. Ah, peraí, você. Tira. Não. Sai correndo pra lá, Lud. Vai, Abeia, solta o corpo. Vai. Segura, Pio! Aperta ele! Olha, o banho tá manjo demais! Ô, viado! Não, já deu! Não, coloca não, viado! Aperta! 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 Segura, Pio! Nossa, gostei do Pio! Para! Vai! Vai! Machucou? Vamos lá. Perdeu. Ai. Calma. Relaxou. Nó doa. Saiu batendo o carrinho. Peraí. Eu sou o joelho machucado? Esse aqui que tava ruim? Uf, viado. Calma aí. Segura. Segura. Tô com você. Calma. Vou tirando o carrapato, meio de fogo. Levanta. Não, deixa descansar aqui.
Bater na onde? Peraí. Tá dando muito? Segura, Pio, segura. Aqui bateu de novo. Ah, se vocês empurraram a bezerra na minha vida. Segura pra você. Calma. Aí, vem. Foi só a pancada, eu vi. É que só encostou ele, saiu relando, né? Mostra onde tá doendo. Aqui sim. Aqui? Toma, aqui não tem nada, aqui é só pancada. Calma, bezerra. Beleza? Calma. Você tá com o protetor aqui? Tô. Eu não sabia que você tava com o joelho machucado, não, viado. Você tá com o negócio de joelho? Tá. Foi só só saiu relando só. Rebenta, botão aqui, ó, pião! Alô? Olha a cabeça, tá com mais de cabeça. Se eu não tivesse batido. Ô, boi, bro.